Essa rua tá tão calma hoje. Também até uma hora dessa, essa vizinha deve estar dormindo, né? Olha que eu já varri calçada, já recolhi meu lixo e a dondoca dormindo. Ah, e esse filho dela que chega todo dia de madrugada? Será que ela não vê isso? E esse bendito desse cachorro que não para de latir. Eu não tenho mais paciência com essas coisas, viu? Ai, mas que estranho, que formigamento nas mãos. Nossa, que calor. Ai, me deu uma vontade de escrever. Ai, eu preciso escrever. Acho que eu psicografei uma carta para mim, porque tá escrito minha filha. Nossa, deixa eu ler um recado para mim. Minha filha, que a paz esteja com você. Ai, assim seja. Filha, olha adiante e veja que a água do rio jamais passa duas vezes pelo mesmo lugar. O que o seu olho direito vê, seu esquerdo não precisa saber. Que o pensamento tem poder e transforma seu padrão vibratório. Nossa, que lindo! Preste mais atenção nas suas atitudes. O que interessa saber de tudo e de todos? Se nem ao menos sobra tempo para você se cuidar, como assim? Procure esquecer a vida da sua vizinha um pouco, mas como é que eles sabem disso? O que interessa se ela recolhe o lixo ou não? Se o filho dela chegou de madrugada, aliás, madrugada não era para você estar acordada, né? E sim dormindo. Se o cachorro dela latiu demais, pense que você ficou alerta. Envenenar ele não, não pense mais nisso. Aquele cachorro. Filha, quando Jesus diz, orai e vigiai, é a sua vida, viu? Não a dos outros. Assinado Espírito amigo, observação, quem avisa amigo é. Tô bege. Espírito protetor, um amigo do plano espiritual, com a missão de te proteger, intuir bons pensamentos e te conduzir para um caminho de luz. Você, com certeza, não verá seu espírito lhe falando com essa clareza toda, mas ele sempre estará ao seu lado, tentando te passar paz, harmonia e ajudando na sua evolução. Mantenha sempre seu espírito protetor por perto. Cultive bons pensamentos. Veja sempre o lado bom das coisas. Agradeça pelo que tem em sua vida. Seja solidário. Perdoe quem lhe fizer mal, mas faça-o de coração. Reze por todas as pessoas e principalmente por aquelas com as quais você tem algum tipo de desavença. Seja feliz.